Marta Erika Alonso, candidata à la gubernatura de Puebla, acudiu às urnas para emitir seu voto e invitou a população a exercer seu direito ao sufrágio de uma maneira livre. De igual maneira, Marta Erika Alonso afirmou que os problemas internos por los que o Partido Acción Nacional, PAN, está passando não afetaram a eleição atual. Confio plenamente em este processo eleitoral e em que os cidadãos com seu voto decidiram e estou confiada que haverá o número de votos suficiente para ganhar a eleição. Depois de votar, publicou através de sua conta oficial de Twitter que o México vive uma autêntica fiesta democrática, y exortó a los poblanos a acudir a las urnas, a si unos momentos e emitir mi voto. Invito a los poblanos a que participem em este processo eleitoral y hagan valer su derecho, a si unos momentos e emitir mi voto. Invito a los poblanos a que participem em este processo eleitoral e hagan valer seu direito. Oi, México vive uma autêntica fiesta democrática. pic.twitter.com/xtxliu, Marta Erika Alonso, @MartaErika, July 1, 2018. Así lego a Marta Erika a la recta final la candidata cerró campana electoral ao estadio Inácio Zaragoza, em la cidade de Puebla. El evento contó con leno total de simpatizantes del Partido Acción Nacional, quienes asistieron ao meeting alrededor del mediodía. Durante o evento, Marta Erika Alonso indicou que recorreu a todos os municípios de Puebla para refrendar seu compromisso para hacer del Estado referente em matéria de educação, segurança e bem-estar econômico. Vou a trabalhar incansavelmente por ustedes, de coração, le pido seu voto e sua confiança, com seu apoio ser ela a primeira mulher governadora em la história de Puebla. Quero trabalhar em esses pequenos detalhes que regam la diferencia em la vida de cada uno de ustedes. Voy a resolver suas necessidades mais importantes, a lutar por los sueños de sus hijas e hijos y a construir um melhor futuro para Puebla. Com informação de político, anime-te a comentar. Queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.